protesto por um Brasil melhor, por educação, por saúde, pela não corrupção. Eu acho que minha mãe é professora e eu sinto muito isso em casa, assim, tipo, é a desvalorização da educação. Contra a aprovação da PEC 33 e a PEC 37, eu quero mais investimentos na saúde e na educação, porque eu quero um país mais justo e um país para todos. Essa igualdade conseguimos conquistar com braços fortes.